Pedro, evita mim dizer verdadeiramente paga, mano. Nem para pagar, se não pagar o cerveja, como tem todo na bolsa. Não, mas eu também não tinha furo aqui, não, coisinha. Olha, me só falava vamos furar, por último que não, é meio para acabar no mais. Ali agora até que saiu. Não sei, 200 não, mas também, olha, mas quando ele vai? Ah, ele agora que não. Ele gasta. Olha, irmão, então 200 dólares, não tinha ver. Naquela é demais, é que eu estou feliz, pergunta. Não, a minha vez quando está aqui porque não está para o uai. Só no balcão, que é ali sim, o uai vai pagar um curso que vai servir não, safra. É aquele que te serve para tudo. Só que o mosquito de uma maneira. Meu mosquito toma quanto? O irmão Goiel que escapa. Mete na barra, amiga, tudo ponto da frapa.